aí, gente! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou gravar um vlog da minha noite de São João pra vocês. Então hoje a gente tá comemorando São João aqui na casa da minha avó e eu vou mostrar tudo pra vocês. Deixa eu mostrar agora quem já chegou. Diogo Francisco, meu sobrinho mais velho, como vocês já sabem. Isabelle, a minha filhada. E esses olhos, a minha madrinha Ivone. Mãe, já está aí na melhor hora, comendo. Raquel Mourão. Nem mostrei a mesa. Gente, aqui tem o bolo do mês aniversário, o último mês aniversário, né? Que é 11 meses, né? Do meu sobrinho mais novo, Douglas Cauê. Que até a gente vai comemorar hoje também. Aqui temos milho cozido, uns pratinhos ali, uma farofa maravilhosa que a minha madrinha que fez. Aqui está Levi. Oi. Na churrasqueira, quem é que está? Saulo Moraes, o meu tio. Tira o óculos. Já tem o que por aqui? Bisteca de porco. Você quer o quê? Eita, pô! Galinha. Olha aí, frango, linguiça. Vamos ver mais por aqui. Quem está comendo? Oi. Samuel Moraes, meu tio também. Painho. Olá. E Alan, olha aí. Menino, gente, eu vou virar o pá de jarro. Deixa eu virar, que eu vou virar. Peraí. Deixa eu mostrar a mãe, que mãe chegou aqui agora. Minha avó, irmã Maria, matriarca dos Moraes. Comendo milho, mãe. Aqui. Vai, gostoso. Milho cozido, bom demais, né, mãe? Deixa eu mostrar meu pá de jarro. Quem tá combinando? Claro, né, gente? Se não for pra sair combinando, a gente nem sai, né, Alan? Claro. Combinar, né, amor? Gente, o nosso São João a gente vai comemorar aqui na casa da minha avó, como eu falei pra vocês. E a minha avó é evangélica, então o nosso forró aqui é gospel, tá ótimo. Então aqui vai ser assim, gente, música de forrozinho só gospel. Todavia me alegrarei. Amanhã trouxe, cadê, mãe, as bombas? Tá dentro desse saco que vai sair. Isso aqui. Não, isso aqui é o quê? Traque, traque. Deixa eu abrir pra eles verem. Isso aqui é traque, traque. Só jogar e faz traque. Oi, meu amor. A gente pega esse aqui, joga no chão e faz traque. Ah, deixa aqui, Benjamin. Depois. Isso aqui é chuveirinho, né? Isso aqui? Não. É não? Isso aqui é chuveirinho? É chuveirinho. É não? É não, gente. É o que isso aqui? É chuveirinho. Chegou o mês aniversariante. Não. Oi, Douglas. Eu cheguei. Que demora. Cheguei. Chegou na hora boa, não foi de comer quando a carne tava pronta? Deixa eu mostrar as bombas aqui. Esse aqui é peito de véia. A gente conhece como peito de véia. Vocês comentam aqui embaixo, tá? Vou dizer o que eu conheço. Isso aqui é bomba bujão, né? Bomba cordão, gente. As crianças estão aqui me corrigindo, tá? Isso aqui é chuveirinho. E esse aqui tá uma polêmica aqui, dizendo que não é. Diego, isso aqui é o quê? Isso aqui foi um apitozinho gaiato pequeno. Ah, é? Então esse é tipo um apito gaiato, gente. Esse aqui. Apito gaiato, ele disse. E esses aqui, as crianças não vão soltar, tá? Eu vou soltar já já. É não. Raquel vai ensinar para as crianças como é que faz para soltar o chuveirinho. Olha que legal! Olha a Raquel de chuveirinho! Levi vai soltar a bomba. Vai soltar a cordão, né, Levi? Essa rua tá um pouco escura. Fica aqui, já jogou. Olha, vamos lá, vamos ver, Levi, só tô na bomba. Fica muito bom, não. Uhul, vamos ver. Todo mundo correndo aqui. Gente, agora eu vou soltar uma bombinha. Essa daqui é a peito de véia. Vamos ver se ela sabe, né?
Gente, faz 300 anos que eu não solto, né? Então tem que dar um escudo. E mais com isqueiro. Vai, joga! Agora eu vou entrar, né, gente? Comer carne. Tá assando milho. Foi dia que colocou aí. É fraco não, viu? Tá botando até no espeto aqui agora. Eu mesmo não ia. Levei aqui só partindo. Eu devia amanhã ter acordado. E o Douglas? Vamos tirar foto, titia. Dá chá. Ah, Douglas. Dá chá pra titia. Não quer saber de titia, não. Titia, tá no chão. Deixa eu ver a sua boquinha de coração. É uma babadada. Muitas felicidades. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É Douglas? Parabéns pra você. Oh, Douglas! Não vai estar na minha festa. Do meu bolo, né? De quem é o bolo? É, mãe. Não quer ficar com o vovô, não? Quer ficar com o vovô, não? Quer não? Diga, não é o mamãe, não é o mamãe. Tá bom aí na torre de titio? Com vovó você não quis ficar, né? Com titio você quer. Ela pensa que sabe partir, ó. Eu sei partir sim, olha aí, ó. Agora. Mais difícil é o primeiro. Acabamos de chegar em casa. E eu vim finalizar o vídeo pra vocês. O vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar essa nossa noite de São João. Aos fogos, gente. Então, a gente amou, né? Como vocês viram, a gente não quis comemorar apenas com milho, pamonha, canjica. Enfim, a gente, tudo pra gente é churrasco. Então, fizemos, né, aquele velho churrasquinho. E a gente amou demais. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, não esquece, tá? Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho para ficar por dentro de tudo que eu postar. Deixa bastante like e compartilha com seus amigos, tá bom? Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!